Ah, come on, man. Quem disse que criptomoedas, Bitcoin, não é dinheiro? Pelica Money é dinheiro real rapidinho. Saca na lotérica ou transfira pro seu banco. Link embaixo, clica aí. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Então, vamos lá. Pessoal, a exchange de criptomoedas Upbit em breve interromperá os serviços para usuários não verificados. Bom, recentemente os caras anunciaram oficialmente um conjunto de mudanças em seu sistema de verificação de clientes em conformidade com os requisitos obrigatórios anti-lavagem de dinheiro, a AML da Coreia do Sul. De acordo com o anúncio, começará a limitar e restringir gradualmente os serviços para usuários não verificados, limites estes cada vez menores. E assim que a verificação do cliente for concluída, o limite será aumentado. Em uma semana após as restrições iniciais, a Upbit planeja colocar mais limites para usuários não verificados. Vão interromper a comercialização de serviços, assim como depósitos e retiradas de clientes que não tenham concluído a verificação. Uma vez a verificação concluída, as transações de negociação e depósito ou retirada serão retomadas. O anúncio também afirma que os novos usuários que se cadastrarem só poderão fazer depósitos e saques após a conclusão da verificação. A Upbit é um exchange que opera a nível mundial, mas a sua maior força é na Coreia do Sul, sediada ao lado da Bittum, Coinon e Corbit, representando mais de 80% do mercado local de criptomoedas no país. As novas políticas de verificação de clientes de empresa estão de acordo com os regulamentos contra a lavagem de dinheiro na Coreia do Sul, exigindo que as exchanges locais e estrangeiras forneçam contas com o nome real por meio do banco local. A Comissão de Serviços Financeiros exigiu que as exchanges de criptomoedas na Coreia do Sul apresentassem solicitações de licença operacional oficial. E algumas bolsas importantes, incluindo a Binance, interromperam posteriormente os pares de negociação KRW e removeram o suporte ao idioma coreano em suas plataformas. E no fim de tudo, isso realmente é para prevenir atos criminosos? É claro que não, meus amigos. O Estado está apenas interessado no seu dinheiro. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sino de notificações, curte, deixe um comentário e até mais.